Salve galera, tudo beleza? Baba Gamer, Gamer na área, isso mesmo. Eita desgraça, velho. Estengeira, nossa, mano. Galera, hoje aqui tu tá jogando 2 vs 2 com o nosso amigo querido YouTuber. Como é que é o nome dele que agora eu me esqueci, velho? Porra, velho. É o Kibian, YouTuber. Ele é do servidor da. Da Espanha, se não me engano. Ele joga no servidor da Espanha, galera. Vamos estar jogando o evento da Black Squad. Peguemos o guri aqui. Jogador do servidor da Espanha. É um eventozinho que está ocorrendo dentro do servidor da Black Squad. Moderadores movimentaram aí para estar mexendo um pouco com os partners do game, né? Por quê? A galera dos partidos está meio sumida, então já que eles estão sumidos, eles estão tentando mexer o jogo. Vamos ver se essa movimentação aqui vai dar uma certa. Vamos ficar em silêncio aqui. Puxar o plant aí, já vamos comer o cu daí. Ainda comeu, caindo no lado do CT. Ele tá esperando nós rushar. Ele é... O cara tá ligado que nós gostamos de rushar. Será que vai. Cadê aquele demônio, velho? Caralho! Aí é da vila, tipo. Bora, manito! Aqui ele não vem. Tô com medo que ele me taca a gera, daí eu tô fudido. Ele vai ter que plantar, só tem um bombe. O bom dos 2 versus 2 é que só tem um bombe. Uma coisa ele vai ter que fazer. Nossa, velho, 2 minutos. Não, não me fala comigo que isso não é minha paciência. Ele vai querendo ganhar no tempo, na minha paciência. Eu sou um cara que tem muita paciência, né, galera? Ai! Vai passar smoke. Nossa, mano, ele plantou pro Berto. Caguei! Bora, mano, tomar no cu, tio. 2 minutos, tava suando até frio aqui, véi. Cara, 2 minutos pra plantar o bagulho. Nossa, mano, agora sim, o negócio ficou brabo pra mim. Tô até tremendo aqui, véi, da raiva, véi. 2 minutos e meio, tá de sacanagem. Não, não, isso é sacanagem com a minha cara, véi. Tá de sacanagem, tio. O cara fica 2 minutos e meio jogando, velho. Pô, aí é puta merda, mano. Aí é pra ficar. Pra qualquer um ficar puto, mano. Fiquei puto, mano. Vamos fazer um negócio. Nossa, mano, ele não viu que eu tomo tiro daqui. Hã? Aí ele vacilou, tio. Aí vacilou, velho. Será que coloquei uma SR cantar? Vamos colocar a SR cantar, galera. Eu tô tremendo, mano. Eu sou ansiedade, né, galera? É a primeira vez que tu joga alguma coisa valendo alguma coisa, todo mundo tá ligado, né? Como é que é? Nossa. Nossa, mano, nossa, mano, nossa, mano. Vou colocar esse SR cantar aqui nessa bosta.
colocar esse aéreo e cantar, galera. Vão dar esse aéreo. Ih, o louco. Ah! Que eu tô empolgado pra cacete, mano. E o Fang. Ei, bugou minha série. Peguei, cacete. Esse aéreo é um inferno, mano. Esse aéreo é um inferno, tio. Meteu louco. É, galera, vamos buscar esse campeonato aqui. Será que buscamos? São vários jogadores aí, são bons. Flex Ninja ainda bem que não joga mais, porque senão tava fudido. Ah, mano, ele ficou agachado no canto. Sério, véi? Ah, mano. Essa eu vacilei. Eu podia ter puxado a mira pra cá, mas aí acabei que não deu muito certo. Esse lado é para o chá, é uma desgraça, mano. Eu vou ter que falar, velho. Ai, senhor, tinha ter feito mais um. Mas... Ah, que eu te peguei, cachorrão. Ele faz muito barulho esse cara. Eu pinei no cara. Não, essa série não tá pra mim hoje. Essa série eu perdi o controle, galera. Perdi o controle. Tô mais achado na K12 mesmo. Tô achado na K12. Ah, mano, nossa, velho. Ele vem pra esse lado só. Ah, velho. A cabeça dele entrou na minha mira, velho. Que bosta. Ai, ai. Vamos deixar a C4 na base. Não adianta nem plantar, velho. Buscar o plant nesse mapa é o inferno. Ainda 2 versus 2, se fosse 1 versus 1, né? Se fosse 2 versus 2, galera, ainda até que vai. Nossa, mano, como é que eles não avançam comigo, velho? Taquei GL no cara, taquei a porra toda, o cara ainda avançou pra cima de mim. Esse cara tá me tirando, vou comer o cu dele, né? Que ele merece, galera? Um cuzinho bem gostoso, ó. Vamos fuder ele, bem gostosinho. Fala vocês. Vão fuder ele, sim senhor. Deixa a C4 até na base agora. Ah, safado. Finalizamos, galera. GGWP, manito. Valeu, irmão. Tamo junto, gurizão. Buscamos a vitória. Tava tremendo pra cacete no final. Tá suando, tio. Tá no frio. Ai. Bateu o printzinho. Até o printzinho. É isso aí, galera. Ganhamos do cara na sorte. Caiu um mapa random aí. Então, galera, obrigado aí por assistir até agora. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, compartilha pros seus amigos. Bora crescer esse canal. Vocês viram aí, tô trazendo cada vez mais vídeos pra vocês novos de outros games. Então, galera, se inscreva no canal, deixa aquele joinha, compartilha pros seus amigos. Compartilha em outros grupos de jogos que vocês conhecem. E bora crescer esse canal. Vamos crescer cada vez mais. Valeu, galera. E até a próxima.